Irmãos, a coraça da justiça. So the breastplate of justice, seria, of righteousness. Seria hoje o nosso colete à prova de balas. Would be our bulletproof vest. É a placa de metal que vem na frente it do is peito. That, that metal piece that is in front of your chest. Então Paulo está dizendo. So Paul is saying. A justiça vem na frente. So the righteousness comes on the front. E protege o que você tem de mais precioso. And protects the most precious. Os seus órgãos vitais. Your vital organs. Era uma placa de metal. A metal breastplate para proteger os seus órgãos vitais, to protect your vital organs, principalmente o seu coração, especially your heart. Então a justiça vem na frente, so righteousness comes in front of you, para proteger o seu coração, to protect your heart. Porque se tem algo que destrói o seu coração, because if there's something that destroys your heart, é a injustiça. It is injustice. Eu não sei você, I don't know about mas you, quando eu vejo uma injustiça, but when I see an injustice, meu coração derrete, my heart like melts, principalmente se o injustiçado não consegue se defender, especially if the unjust cannot defend themselves. A injustiça é para isso. Injustice is for this reason. É para ferir o coração. It is to hurt the heart. Porque se ferir o coração, because if you hurt the heart, você desmonta. You break down. Porque o corpo só segue o coração. The body can only work if the heart works. Se conseguir fazer o teu coração parar, if your heart stops, o corpo para. The body stops. Porque por isso que a justiça vem na frente. This is why righteousness comes in front. Para proteger os seus órgãos mais vitais. To protect the most vital organs. Para proteger seu coração. To protect your heart. Para proteger suas emoções. To protect your emotions. Para proteger aquilo que é importante para você, important, para proteger aquilo que é importante para o reino de Deus. To protect what is important for the kingdom of God.